quilômetros pra mim é muito importante. Eu fiquei muito feliz. É gratificante demais. É. Jojo, ótimo, assim, pra mim era uma pedra no sapato, né? Todos os anos anteriores que eu fiz, eu sempre quebrava também pra mim. E esse ano eu falei, eu vou dedicar, vou fazer por onde? Vou treinar de verdade. Marcos Oliveira, sou da cidade de Piuí, tricampeão da meia maratona, muito satisfeito com o resultado. O percurso hoje um pouco difícil, né? Porque o cara subiu muito, mas graças a Deus levando mais esse primeiro lugar aí para a cidade de Piuí. E parabenizar a organização, sempre que nós venhamos aqui na cidade de Pontes Parques, nós somos muito bem recebidos e que nas próximas estaremos aqui. Eu sou 66 anos, e já é a segunda vez que consigo nessa maratona. E a prefeitura, nessa linha de raciocínio, está de parabéns, porque o esporte contribui para a melhora da saúde. Muito organizado o programa, e está de parabéns da prefeitura. É Otávio Gontijo, é 64 anos, e todas as vezes que a prefeitura promove um evento de esporte, eu venho. Tem gente de vários locais. Você vê os primeiros colocados ali nos 21, um é de Perdigão, outro de Piuí. Então você vê assim, vem gente de outros locais para participar. Parabéns pela organização, pelo evento e faz mais, que é bom. A equipe da Secretaria Municipal de Esportes está extremamente feliz em receber 500 atletas no município de Bom Despacho hoje. Nós gostamos muito, amamos o que nós fazemos, dedicamos realmente na organização desse evento maravilhoso para trazer o melhor para os atletas. Vem esse pessoal todo se divertindo, né, correndo, brincando, reencontrando, é uma grande alegria, uma grande satisfação para todos nós servidores. Gostaria de agradecer especialmente ao prefeito Bertolino, a Juliana Jabe, nossa vice-prefeita, pelo incentivo ao esporte no município de Bom Despacho. Todas as modalidades esportivas, meu muito obrigada.